Opa, vamos nessa! Neste templo do futebol mundial. Imagens ao vivo em Liverpool, no Anfield. Eu, Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. A EA Sports mostra todas as emoções do jogo para você. Que seja um grande jogo. Torço por isso, Caio. Essa partida vai ser legal de assistir. E eu espero que os gols saiam em boa quantidade. O Anfield é um estádio que caminha com o Liverpool desde que o time foi fundado em 1892, Caioba. E o interessante é que o estádio é mais antigo, foi inaugurado em 1884. E quem originalmente jogava aqui era um rival, Villani, era o Everton. É tipo o Flamengo ser o dono das Laranjeiras antes do Fluminense assumir. João. Boa chance para cruzar. Marconi. Domina, toca, não tá mais comigo. Toque de bola é envolvente. É no campo do adversário. Pode fazer para desempatar. Rouba a bola na hora certa. Chega só na bola. João. Boa progressão no ataque. Teixeira. Bom corte. Eles vinham com um perigo. Vão se aproximando da área. Desarmado no lance. Ferreira. Lucarelli. O time toca, toca com precisão, sem pressa, cabeça no lugar, bola no chão. Du. Boa leitura do lance. Corta bem o passe. Vem, bola rápida. Gol! A emoção maior do futebol. Placar aberto. Olha aí o replay, Villani. O gol sai depois dessa enfiada de bola na medida. E ele não quis nem saber. Soltou um foguete para marcar um belo gol. A bola cruza a linha de fundo. Lance fácil, claro. Tiro de meta. Arremesso no campo inimigo. Tá em posição para cruzar. João. Chegou limpo no desarme. Bola em profundidade. Cruzamento na defesa. Marcação aperta para roubar de novo. E a bola saiu pela linha lateral. Recuperam a posse da bola. Thiel. Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. Vamos acompanhar esse ataque. Perdem a bola, desperdiçam uma boa jogada. Dá para levantar da área. Preciso, recupera na área de defesa. Leu bem, se posicionou e cortou a bola.
Olha o arrastão sendo formado e a marcação alta. Vão subindo. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Pode mandar na área. Dali. Intercepta e mata o ataque. Bola enfiada para correr. Que defesa fantástica. Trabalhou bem o goleirão, Villani. Se a bola entra, o time ficava com dois atrás do marcador. E ia dificultar ainda mais o trabalho de correr atrás do empate. Garcia. Ferreira. Passes de qualidade. O time vai girando a bola de pé em pé. Manda um cruzamento para longe. Desarme preciso na área. Teixeira. Vai conduzindo com a bola no pé. Tira do jeito que dá. O árbitro encerra a primeira etapa. 1-0 no placar. Daqui a pouco toda a segunda etapa. Olha só, teve gol, vitória parcial no placar, mas um jogo essencialmente no meio-campo, Caio. O que a gente viu foi muito passe pro lado nesse primeiro. Apita o árbitro, a bola começa a rolar. Vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Viu? Toca uma bola com paciência, calma, precisão. Parece até videogame. Bom corte. Eles vinham com um perigo. Ferreira. Lateral livre para avançar. Perde uma chance clara. Era para ampliar o placar, Caio. Com dois gols de vantagem no placar, dava para ficar bem mais tranquilo no jogo. É o tipo de lance que você pode decidir a partida. E esse gol vai fazer falta mais tarde. Isolou. Tentou colocar, não deu para ele, Caio. A finalização saiu completamente sem direção, Villani. Faltou capricho. Ferreira. Que enfiada de bola no ataque. Defendeu sensacional o goleiro, Caio. Leu muito bem a jogada e fechou o gol. Dá para alçar a bola na área. Manda o perigo para longe. Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Villani. Salvou o time. Atenção, bateu! A bola sobrou ali e ficou fácil para o goleiro. Abre pelo lado do campo. Olha a chicotada na bola. Vai empatar, atenção! Gol! Para deixar tudo igual, para meter fogo no jogo. Será que hoje tem virada? Atenção, pode vir perigo no ataque. Ferreira.
Que chance para desempatar! Ela sai sem muito perigo. Teremos só tiro de meta. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Eles retomam a bola. Ele abre a jogada. Boa sequência de passes. Eles vão trabalhando bem a bola com paciência. Tocou, tocou, tocou e perdeu a bola. Prefere abrir a jogada. Distribui, distribui bem. Mais um passe certo. Cruzamento perigoso, afasta dali a defesa. Retoma a posse de bola. Olhou, tentou a bola enfiada, eles cortam. Ferreira. Vem o ataque ganhando o campo. Pode cruzar na área. Thiel. Pra fazer, pra passar na frente. Bate na defesa. É escanteio. Chance de passar à frente no placar, tá tudo igual. Bateu no meio da área. Corta o cruzamento, afasta o perigo. Saiu, a reposição é do goleiro em tiro de meta. Toca a bola, precisão em dia, tá bem no jogo. Dá o passe direto na marcação. Antecipou muito bem, fez o corte. Instantes finais no campo inimigo, tá empatado, será que dá pra ganhar? Placar apertado, pode mudar a qualquer momento, finalzinho de jogo. Entrada limpa, precisa, retoma na boa. Olha a chance do contra-ataque. Pra fazer e desempatar. A bola vem rolando numa boa até o goleiro. Vai embora pela linha de fundo. Tiro de meta. João, eles descem para tentar vencer o jogo. Último ataque. Abre pelo lado do campo. Perdeu. Por pouco, mas perdeu. Faltou sorte, Caio. Mas perder um gol importante. Tinha que fazer. Lucarelli. Tentou por cima, exagerou na força. Bola do goleiro. Teremos mais 2 minutos para a bola parar de rolar. Ele vem carregando o ataque. Corta o passe e salva a defesa no sufoco. O árbitro apita pela última vez no segundo tempo. Vamos para a prorrogação.